Já não tenho 6 anos. E esse olhar? Tu não me consegues mentir, Julieta. O que é que se passa? Conta à mãe. Mãe, não é nada. Oh, mãe, deixa, não se passa nada. Porquê? Porquê que eu não sou capaz de ajudar a minha filha? Diz-me, meu Deus, diz-me onde é que eu errei. Porquê que a minha menina está a passar por isto? Porquê que eu não a consigo ajudar? Ser a cor de uma rosa esquecida. Porque ser mártir quando o troféu é fruto de imaginação? Corta a corda que me prende ao cais. Deixa o vento levar os meus ideais. É um brilhar que se apaga.